Olá, bom dia. Meu nome é Andréa, sou comissária líder do voo. Junto com os comissários Carlos Alberto, Patrícia e Lucilene, fazemos parte da tripulação do comandante Bruno Kovacs e do primeiro oficial André. Sejam bem-vindos a bordo do nosso Airbus A320, voo 5010, com destino a Porto Alegre. A partir de agora, todos os dispositivos eletrônicos devem permanecer em modo avião. Por favor, afidelem o cinto de segurança. Coloquem o encosto da poltrona na posição vertical e travem a mesinha. Como responsáveis por seu conforto e segurança durante toda a viagem, pedimos a sua atenção aos procedimentos que apresentaremos. Obrigada e desejamos a todos uma excelente viagem.
revela seu cinto de segurança, encaixe as extremidades e ajuste o puxão na tira. Para soltá-lo, levante a face externa da fivela. Luzes sinalizadoras no piso e no teto indicarão o caminho para saídas de emergência que estão assim localizadas. Duas portas à frente, quatro janelas sobre as asas e duas portas atrás. Localize a saída mais próxima, lembrando que ela poderá estar atrás de você. Se for necessária uma evacuação de emergência, deixe para trás todos os seus pertences. Em caso de despressurização, máscaras para oxigênio cairão no compartimento acima do seu assento. Imediatamente puxe a máscara para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque a máscara sobre o boca e nariz e fixe-a com a tira elástica. Somente preste a filha após ser fixada a sua. Se um pouso de emergência ocorrer na água, use o colete salva-vidas que se encontra abaixo do seu assento. Vista e ajuste-o conforme demonstrado. Para inflar os coletes, puxe os comandos vermelhos ou sopre pelos tubos. Somente infla o colete ao abandonar a aeronave. Essas e outras informações importantes estão em um cartão com instruções de segurança no bolso da poltrona na sua frente. Kits de sobrevivência estão disponíveis na aeronave. É importante que você leia o cartão de segurança da decolagem. Em caso de emergência, siga rigorosamente todas as instruções dos tripulantes. Thank you.
posição, preparar para decolagem.
nosso cliente. Por isso passaremos mais uma vez para recolher quaisquer itens de descarte. Aproveite para dar uma olhadinha no bolso da boca na sua frente e ver se algo mais a ser descartado. Por favor, apivele o cinto de segurança, coloque o encosto da poltrona na vertical e feche a trave da sua mesinha. Obrigado. Thank you.
Chegamos a Porto Alegre. São 12 horas e 30 minutos, horário local. Permaneça com seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente. Os avisos luminosos de afivelar cinto e se apague. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores. Lembre-se de levar todos os seus pertences. A partir de agora, você já pode usar o seu celular. Observe as restrições neste aeroporto, só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas pelo nosso time de Porto Alegre. Para os clientes em conexão, pedimos atenção ao horário local. Com o nosso cartão de crédito Tudo Azul Itaú Card, você tem 10% de desconto em todas as passagens da Azul, além de bagagem extra e outros benefícios incríveis. Tudo isso sem pagar anuidade e com pontos de bônus todo mês. Saiba como e peça voiazul.com.br/tudoazulitaucard. Obrigado por terem passado parte do seu dia conosco. Desejamos a todos um dia azul. Até breve.
tá aí dentro? Obrigada.